Pois é, eu vejo com muita alegria, né? Na verdade, nós precisamos fazer mudanças, mas mudanças qualitativas. E Alexandre, na verdade, representa um novo, mas um novo com muito conhecimento, um novo com uma base jurídica muito grande por conta da sua formação, e um novo que tem um entendimento que vem na origem do seu pai, por tudo que ele já fez pela Bahia. E eu tenho certeza que Alexandre Aleluia representa um novo positivo para a vida de Salvador. E ao lado de Neto, vai fazer muito mais pela nossa cidade. A Semi Neto defendeu a candidatura dele no último evento que ele esteve presente, de Alexandre Aleluia, dizendo que ele é um jovem autêntico e que a política de Salvador precisa de políticos autênticos. É isso mesmo? Com certeza. Eu diria que Aleluia não está vindo só porque querer vir. Ele se preparou para estar aqui. Ele se preparou, sob o ponto de vista intelectualmente, na sua formação. Ele se preparou na atividade como profissional, nas áreas que ele ocupou. E por isso mesmo ele está pronto para poder ser o grande parceiro do prefeito ACM Neto lá na Câmara de Vereadores. Eu estou certo que Aleluia representa o novo, mas o novo com qualidade. Um novo que representa isso agora da Câmara, o seu primeiro passo. Ele vai fazer ainda muito por Salvador e pela Bahia.